Salve galera ligada no Sugar Channel. Chegamos, estamos na área para mais um vídeo aqui para vocês. E antes de começar o vídeo, a gente tem uma novidade para vocês aqui. É uma indicação, gente, de um aplicativo. A gente já falou sobre ele. É o aplicativo Amino, cultura japonesa, onde todo mundo, os amantes da cultura japonesa, estão todos no mesmo lugar. Nesse aplicativo, além de ter vários posts sobre a cultura japonesa, também tem chats públicos para vocês falarem dos assuntos que vocês gostam com pessoas que gostam da mesma coisa que você. Compartilhar as suas opiniões, os seus pontos de vista. Também trocar informações e você pode criar seu próprio blog. Bom, nós temos um perfil já nesse aplicativo, então entra lá, segue a gente lá, que é Sugar Channel. E agora lançou uma nova função no aplicativo, que são os quiz. Quiz. E a gente lançou um desafio pra vocês, pra testar os seus conhecimentos em japonês. Mas como? Você deve estar se perguntando, porque eu não sei nada de japonês, diria. Muita calma. Então, o teste é você contar de 1 a 10, está lá os números todos embaralhados, e você vai ter que colocar as respostas corretas. Tipo, o número 1, como é em japonês, 2, e assim por diante. Do 1 ao 10. Isso. Mas como? Nesse vídeo a gente vai ensinar a vocês como conta de 1 a 10 em japonês. Então vamos começar, galera. O número 1. Ichi. Número 2. Ni. Número 3. San. Número 4. Pode ser chi ou yon. As duas formas estão corretas. 5. Go. 6. Roku. 7. Pode ser duas formas igual ao 4. Shichi ou é nana. 8. Hachi. 9. Kyu. 10. Ju. Repetindo. Vamos lá, nós dois juntos agora, hein? Ichi. Ni. San. Yon. Go. Roku. Nana. Nana. Hachi. Kyu. Ju. Vocês aprendendo de 1 a 10, vocês conseguem contar até 99. Porque é simples, galera. Como 10 é Ju, pra você começar a contar 11, 12, 13, por exemplo, 11 seria 10 mais 1. Ju, it. Ju, ni. Ju, san. E assim por diante. Aí 20 seria ni, ju. Isso, você coloca o 2, 10. Aí 30, sanju, ou assim, entendeu? E assim por diante. Então é simples, se você decorar de 1 a 10, você vai longe. Eu mesmo não sabia contar nada, tanto que eu comecei a repetir, eu fui aprendendo a contar agora. Porque às vezes acaba você tendo contato com algum japonês assim, algum amigo, e ele perguntava, por exemplo, a sua idade. Só que na hora eu não conseguia saber. Aí eu falei pra Lilian, ela me falou como seria, o 20 e pouco, que eu tenho só isso. É. No outro dia eu consegui falar pra ele, né, que eu tinha 23 anos. Nijiu san. Mas então só mais uma vez pra ver se a galera tá ligada mesmo com qual é que é. Então vai, vamos lá. Agora vai com a gente. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. E pra você testar se você realmente aprendeu, vai lá no aplicativo, gente. A gente vai deixar o link aqui pra você baixar. Tem pra Android e iOS. Entra lá no aplicativo, baixa o aplicativo. Segue a gente. Segue a gente. E aqui vai estar também o link do desafio pra vocês tentarem fazer. Faz o desafio e vamos ver se vocês já estão manjando de contar de 1 a 10 em japonês. Então é isso, galera. Essa foi mais uma dica aqui do canal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, aprendido, sim, entendido. Esperamos se ter ajudado alguém, né? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa aquele like maroto se você curtiu esse vídeo. Siga-nos nas nossas redes sociais. E é isso aí. Então, até o próximo vídeo. Valeu e é nóis!